pessoal, aqui vai uma diquinha para vocês. O nosso manequim, a gente está filmando as tendências com essas peças aqui, prevendo as tendências masculinas. O que a gente tem como tendência são as estampas, as peças de alfaiataria, os moletons e as composições com jeans. Aqui a gente fez uma composição com jeans. A gente tá com uma calça colorida, que tá super em alta. Esse bordô ou o cor de vinho, que o homem gosta muito, é uma cor escura, mas que favorece. A gente tá com uma jaqueta jeans atada na cintura. Essas camisas e as jaquetas na cintura até vem deixando um pouco de ser tendência, mas continua em alta ainda. E a gente tá com uma super camiseta, que são as estamparias agora. Depois a gente vai voltar e vai falar pra vocês. O cara tá com acessório e tá com boné super fashion, com a tendência de mesma cor, tom sobre tom de calça e boné. Um look bem bacana. O pessoal da Invictus aqui montou pra vocês terem uma ideia. Isso daí tá na moda. Presta atenção e fica com essa dica. Olá pessoal, moda e comportamento no ar, aqui na TV UP. Eu sou Márcia Sigma, consultora de moda, e a gente está hoje numa loja de moda masculina. A gente veio para falar para eles. Estamos aqui com a Liz e com o Silvio, donos da Invictus, que fica aqui na Porto Alegre. Vem conhecer a Invictus e você vai saber de todas as tendências masculinas. Hoje o nosso programa é especial para eles. Até porque, né gente, eu não tinha falado especificamente para eles até encontrar a Invictus. Eu tô aqui com o Silvio. Oi, Silvio. Tudo bom? Tudo bom. Te apresenta um pouco pro nosso público aqui de Primavera do Leste. Meu nome é Silvio Andrelson, eu estou aqui na Avenida Porto Alegre, 1554, trazendo tudo de novidade de moda masculina. Estampas da hora, o que precisar de estampa bonita em Primavera do Leste é aqui na Invictus. E eu confirmo, gente, eu fiquei encantada. A gente tem umas imagens para vocês do que tá tendo de tendência em termos de homens. Os meninos estão sendo privilegiados hoje, porque a gente vai falar só para eles. Então, Liz, conta pra gente qual é o teu público aqui. Meu público é maioria de jovens. Mas tem muitos agora, estou com muitos clientes que estão vindo mais de idade, um pouquinho mais de idade, mas tá com tendência assim, mais jovens, estampas e moda e praia. Agora? É, a gente passa tempo todo, o ano todo com calor, né? É diferente de outras regiões. Mas enfim, o que a gente diz é jovem. O jovem é mais despojado, né, Liz? Ele já sabe o que ele quer, ele se enturma, é por tendência de convivência. Se os amigos usam, eles usam. Os homens maduros, não sei, Silvio, se tu tem essa impressão também, eles já são mais seletivos, eles não usam modinha, né? Eles preferem uma coisa mais clássica, em termos assim. Só que eu acho que tu não precisa aparentar ser mais velho. É o que eu sempre falo, Marcia. Temos os jovens de todas as idades, com né? Com certeza. Vamos pegar o final do ano, vamos pegar uma praia, uma piscina, a gente quer uma bermuda mais descolada, quer uma estampa mais legal. Então, quer dizer, isso é pra todos. Eu acho que, assim, não é só somente pro jovem. Pode ser do jovem de 18 até os 50 anos, né? Não, eu já tô no jovem até 70, entendeu? Porque aqui, né, uma senhora de idade, enfim, eu acho também que a idade tá na cabeça de cada pessoa, né? Concorda? Com certeza. Porque se você se sente jovem, você aparenta jovem. A jovialidade tá nos momentos e no ato. Claro que, como consultora, eu sei que a moda acompanha. E o que que tu tem que aprender? Eu entendo que seja assim, tu tem que aprender. Não necessariamente. Eu sou um senhor, né? Vamos, depois, o jovem é mais fácil. Então vamos falar das pessoas de idade. Ele vem a seus 60, 70 anos, chega aqui e vai ver um calção floreadão lá pra ir pra praia. Ele não vai querer? Não, mas aí o que acontece? Eu tenho com uma estampa mais tranquila. E em vez de a camisa estampada, eu tenho a camisa de botão de manga curta. Também fica super legal pro idoso, assim, pra uma pessoa... Não chama de idoso, Silvio! Assim, tá. Ok. Tá. Pra terceira idade. Eu tenho, assim, uma estampa muito legal, assim, a bermuda menos sem estampa, a camisa de botão de manga curta, fica muito legal também.
É, isso é uma referência até, porque de certa forma, vamos, tô pensando pra falar, pra não falar errado e não chamar os velhos de velho. Gente, não fiquem chateados com a gente tá dando exemplos, porque se você é uma pessoa de idade clássica, digamos assim, você pode sim usar uma bermuda floreada. Claro que não um floreado como o jovem de 20, mas um floreado porque está na moda. E claro que não uma regata ou uma camiseta de malha, mas sim uma camisa como tu deste os exemplos. Sim, eu acho assim, a camisa de botão, de manga curta, além de ela ser muito fresquinha, você pode utilizar ela aberta. Você vai pegar uma praia, eu não quero tirar completamente a minha camiseta. Então você usa ela somente com o botão aberto e com a camisa, a bermuda com menos estampa, vai ficar muito legal. Realmente, concordo contigo. E essas dicas que a Invictus traz para vocês. A gente está aqui conversando justamente para desmistificar esse papo de idade, né? Que eu sou mais velha, eu não vou usar uma bermuda floreada. Gente, se tá na moda, use sim. Só que dentro do seu gosto. Por isso que a gente vai mostrar aqui o que funciona e o que não funciona. O jovem, eu com certeza, ele é mais despojado e ele não se importa, né? A pessoa de idade, que eu digo assim, gente, idade, não vamos falar em termos de números, vamos falar que tu é uma pessoa mais comportada, entendeu? Não vamos dar idade, a pessoa é mais velha. Não, gente, não tem isso, a moda é pra todos e a gente pode ficar bacana com qualquer tipo de roupa, desde que você se sinta bem, né? Então, o que o jovem procura aqui? Essas camisetas que estão na... Camisetas mais estampadas. É uma marca que eu não posso ficar sem é Efeito. Então, vamos fazer um intervalinho aqui, Liz. Quais as marcas que vocês trabalham? Gente, vamos saber, né? Efeito, Magic Mato, Mohawk, temos a Tommy, Teflon, a Purple, a Red Flatter. Gente, é um monte de... Temos a Polo. Olha. Tem a Dapsil. Temos bastante marcas. Não tô estourada de todas. Não vai ter como chegar aqui e não tem uma opção. Temos estampas. Gostar de alguma coisa. Alguma coisa tem. Estampa, polo. Quem não gosta da estampada, temos a básica. Temos as polos, que também ultimamente saindo bastante. Polos. O polo é uma coisa clássica, digamos assim, o pessoal de meia-idade, né? Você ouviu o que a gente estava falando antes? Esse pessoal de meia-idade, a polo é uma modelagem que vai bem em qualquer idade e em qualquer corpício. Sim. Né? Porque também a gente fala muito de estilo. Voltando, deixa eu te cortar um pouquinho, Liz. Voltando aqui, gente, da mesma maneira que todo programa de moda que a gente comenta de estilo e modelagem, a gente fala, eu marco muito nesse tema, porque como estilista e consultora de moda, a gente tem que saber biotipo. Biotipo, o que que é? É o corpo. Os homens, tá valendo, gente, presta atenção. Meu carro-chefe, quando eu digo presta atenção, é porque tem que prestar atenção. Aí vai dica, gente, biotipo masculino também. Se você tem a parte do corpo de cima, da cintura pra cima, maior do que da cintura pra baixo, você tem um tipo de corpo. E a modelagem vai ser diferente daquele que tem a parte de baixo mais larguinha que a parte de cima. Então, prestem atenção que as dicas que eu dou aqui sempre no nosso canal, em função da mulher e do biotipo... Exatamente, vai funcionar para os homens também. Claro que os homens não se detêm a tantos detalhes como nós mulheres, mas com certeza uma camisa branca ou uma camisa listrada vai ficar diferente naquele corpo de homem que é grande ou que tem barriga ou é muito fortão ou que tem o braço largo. Pessoal, a gente vai fazer um intervalinho aqui e já voltamos com o nosso papo masculino. Deita
Itália Pizzaria e Choperia. Venha passar momentos inesquecíveis com sua família e amigos junto com a gente. Aqui você encontra diversos sabores de pizzas: portuguesa, quatro queijos, de Itália, filé ao molho conhaque e muito mais. Além disso, servimos à la carte, bebidas em geral e aquele chopp bem geladinho, coquetéis. Temos também um espaço reservado aos pequenos para se divertir. De Itália Pizzaria e Choperia. Ambiente gostoso e familiar. Venha provar a melhor pizza da cidade. Avenida Porto Alegre, número 1441, no centro, no bairro Primavera 2. Disque Pizzas, 3498-5939. Alô, moçada bruta de Primavera, nós somos o Jads e Jadson. Também estamos aqui na TV UP. Valeu! Primatec, uma empresa especializada na área de internet. Há 8 anos, atuando no mercado de Primavera do Leste, trazendo inovações e conectando você ao mundo, distribuindo e implantando a tecnologia da fibra ótica. Com sua sede localizada na Avenida Campo Grande, número 930, no centro de Primavera do Leste, a Primatec tem um atendimento personalizado e preparado para todo o segmento familiar, comercial, empresarial e industrial, levando a todos a melhor conexão da região. Além disso, disponibiliza de toda uma estrutura e material de ponta para uma rápida e segura instalação, com colaboradores capacitados para levar a fibra ótica a qualquer local e situação de demanda. Primatec, inovação e tecnologia, levando fibra ótica a qualquer lugar. Alô, galera da TV UP, aqui é o Renan. Alô, gente, eu sou o Raí. Forte abraço a todos. É isso aí, grande abraço, TV UP. Valeu, hein? Aqui, de volta com a nossa moda masculina, falando com o Silvio e com a Lisa. Pode falar um pouquinho, Silvio? Sim, eu acho que, dependendo se vai utilizar uma camisa polo ou uma camiseta, a pessoa sempre tem que se identificar com o tamanho da manga. Porque, geralmente, quando a pessoa é mais forte, a manga mais curta fica mais bonito. E quando ela é bem, bem magrelinha, assim, que nem eu, a manga comprida, ela fica mais bonita. Então, isso tem o corte da camiseta e já identifica. É que nem nós aqui, nós temos esses dois tipos de corte. Geralmente, sim, o homem não se identifica com isso, porque ele só vê, eu quero essa aqui porque eu achei a estampa legal. Gostei ou não gostei? E não isso. Sabe por que que gostei. Isso, assim, ele colocou assim, ficou bonita a estampa. Mas é legal a gente se identificar com isso. Por quê? Quando, vamos supor, uma mulher tá olhando pra gente, a mulher, ela presta em vários detalhes. Coisa que o homem não percebe. A mulher tá te olhando, ela tá te percebendo como que é a sua estampa, se você é mais despojado, se você não é, como que tá a manga da sua camisa. Isso todas elas olham. E a gente não tem esse tanto interesse. E nós não temos esse interesse. Então, assim, se você vir pra cá, você vai ver, a gente tem essas dicas pra você. A gente tem tanto na polo, a gente tem a manga mais curta, a manga é mais comprida. Tudo isso a gente tem aqui na Invictus. Então, gente, prestaram atenção no que o Silvio falou pra gente. É bem isso. Aquele cara que tem um braço definido, ele vai querer uma camisa mais justinha que defina o braço dele. Gente, hello, é que nem a mulher quando tem popô e usa aquela calça apertada. É regra, tu quer definir, não é isso? E aquele magrelinho que tu falou que tá muito bem, por sinal, mas enfim, aquela camiseta mais larguinha ou mais compridinha, ela vai aumentar teu braço. Isso daí é biotipo, isso daí é dica de estilo, que às vezes a gente não compra ou não gosta, só que não sabe por que que não gosta. Pegaram a dica do Silvio? É isso daí, aqueles bombados ou aqueles magrelinhas, venham pra cá porque a Invictus vai ensinar vocês qual é a camiseta. Interessante também, Márcia, que hoje em dia a gente tem a camiseta alongada, que é a Longline, e a Detroit. Então, presta atenção que é outra dica aqui também. Geralmente a pessoa é magrelinha, mas ela é muito alta. Então, aí o que acontece? A camiseta alongada, ela fica perfeito. Porque geralmente a gente coloca a camiseta P e ela fica curta.
Se você coloca long line, não, ela fica perfeita. E não tem problema se ele é um pouco mais forte, mas ele é altão. Se ele colocou a long line, fica perfeito, gente. Então, isso daí é truque de modelagem, gente. Uma camisa bem cortada, uma marca boa, uma marca renomada, como tu falaste, né, Liz? Isso daí vai fazer com que a peça realmente caia no teu corpo, ficando, se tornando, né, mais fácil de tu gostar daquela camiseta, ou daquela blusa, ou daquela camisa, porque você já vem com um refino de marcas e de modelagem. É, eu acho assim, a marca e a estampa, ela é muito importante, mas o mais importante de tudo é você olhar pro espelho e ver que se ficou bom. Bom, isso eu concordo com vocês dois aqui. Gente, pode estar um trubufu, que nem dizia a minha avó. Se você tá se gostando, saia, use, enfrente, bote o corpo à tapa, que é isso daí. Se você tá bem, se você tá feliz, moda é isso, gente. Hoje em dia, principalmente, a gente não tem quase regras em termos de estilo. A gente tem muita regra em termos de biotipo. Agora, de estilo, a gente já não tem muito. Por quê? Se eu faço o meu estilo hoje... Eu posso ter um estilo hoje, eu posso ter um estilo amanhã. Não necessariamente, ah, eu sou clássica. E para os homens, esse negócio de estilo é complicado para definir, porque o homem não quer saber, ele quer estar bem, né? Vamos voltar a gurizada aqui. Em termos de calção, Liz, bermudão, calção de banho. Então, nas nossas calções, o que nós mais vendemos aqui, que é muito confortável, é o moletom. Gente, o moletom tá sempre em alta. Tempo aqui para falar com a Liz. O moletom é uma modelagem, um estilo que vem do ano passado para... Liz, nos diz qual é a tendência que veio agora no final do ano, que a gente estava conversando antes? Então, o moletom, que veio com aquela coisa que muito confortável, está usando bastante. E outra tendência é o short d'água. Pois eu não tinha ouvido falar no short d'água. Ele começou do final do ano passado para cá, tá a tendência dele por causa da praia. O pessoal aqui tira muitas férias, então o pessoal começou finalzinho de outubro, férias. Então nós estamos com a tendência do short d'água. Ele é muito confortável, praia. E é levinho, seca leve, rápido. Leve, seca rápido. É pra praia mesmo, bem estampado. Bem estampado. Bem estilo. Bem estiloso. Ah. Ele é jovem, total. Então, gente, eu acho engraçado porque, claro, a gente tira as férias e praia é sempre no final do ano em função de que tá mais quente mesmo. Mas primavera e aqui a nossa região é quente mesmo. Então, esse shorts d'água rola o ano inteiro. Porque sim, aqui a gente tem piscina, a gente sim, vai no rio, a gente sim, vai à cachoeira. Com certeza. Durante o ano, ele tem temos vendas dele, por causa que é calor. Sim. Nossa região é muito quente. Né? Mas, inclusivamente, a partir de agora, o pessoal que tá tirando férias, então, o pessoal vai pra praia, todo mundo tira uma folguinha, feriado prolongado agora, vamos entrar na semana do mês que vem, já vem em 3 feriados, então, o pessoal vai comprando. Olha. Já tive bastante venda semana passada deles, e vamos chegando com mais novidade dele agora, pro mês que vem, mais pedidos deles com outras, com mais estampas. Então, olha só que bacana, gente. E aí, fica a dica, né, Liz? A gente tá com uns feriados próximos e o pessoal quer alguma novidade pra sair. Pra praia, pra um fim de semana prolongado, como sim, tu falaste, uma coisa assim, tipo, vou me viajar, então eu venho aqui para me programar. Pode então, vir, que nós temos aqui as numerações, então. Que legal. Tomar. Pessoal, a gente vai fazer um intervalinho aqui e já voltamos com o nosso papo masculino. Supermercados Alvorada, frutas, verduras, legumes e hortaliças fresquinhas todos os dias, condimentos e enlatados, economia e qualidade todo dia, açougue completo. Supermercados Alvorada, em 3 endereços em nossa cidade para melhor lhe atender. Avenida Brasil, no bairro Parque Castelândia 2. Avenida Califórnia, no bairro Primavera 3.
e Avenida Cuiabá, no bairro Primavera 2. Adicione o nosso WhatsApp e receba as nossas ofertas diariamente. 99625-5677. Galera, aqui é o Zé Neto. Oi, gente, aqui é o Cristiano. Passando pra mandar um grande abraço a toda a galera da TV UP, ó. Beijo no coração, continua assistindo aqui, que aqui é top. Tamo demais. Junto, beijão. Valeu. Poupou? Eu poupo sim, estou ganhando. Tem gente que não poupa e está perdendo. Eu poupo sim, estou ganhando. Com a poupança premiada do Sicredi, você concorre a sorteios de R$1.000 toda semana e a 2 sorteios finais de R$100.000. Traga sua poupança para o Sicredi. E aí, gente, tudo bem? Aqui quem fala é Guilherme. Oi, moçada, aqui é o Santiago. Nós também assistimos a TV UP. Grande abraço para vocês, tudo de bom? Panevita Bagueteria, pães quentinhos já a partir das 5h30 da manhã, café expresso, cappuccino, ovos mexidos, omeletes, seu lanche rápido para você começar bem o seu dia. Panevita Bagueteria, aceitamos pedidos de bolos e salgados para festas em geral. Além disso, você encontra opções saudáveis e saborosas de sucos e lanches, tapioca, pães de queijo, pão doce, cafés da manhã para a sua empresa. Panevita Bagueteria, há mais de 18 anos em Primavera do Leste, Avenida Cuiabá 905, no centro, telefone 3498-5924 ou 99611-8969. Notícias, a informação, tudo ligado nesta estação. Um novo sorriso, uma nova emoção. TV UP, TV UP, feita para você. TV UP, TV UP, feita para você. Para você. TV UP, feita para você. Aqui, de volta com a nossa moda masculina, falando com o Silvio e com a Lia. E Silvio, os meninos que vêm aqui, eles compram uma peça, duas peças, o pessoal gosta de conjunto, como é que funciona? Não, sempre o meu cliente que vem aqui nunca leva uma peça, duas, três estampas, sempre combinando ou a calça normal colorida ou a bermuda, tá? Mas assim, o cargo-chefe mesmo são as camisetas estampadas. O cliente vem, Silvio, eu vi essa aqui na vitrine, eu quero essa. Ele leva essa, ele começa a ver. Eu tenho de todos os tamanhos, PM, G e GG. Olha, GG, presta atenção, que às vezes a gente tem dificuldade no GG. E geralmente, eu peço quatro tipos de a mesma estampa para os quatro tamanhos. Então, assim, o meu cliente chegou, viu na vitrine, pode entrar na loja, que eu tenho. Eu tenho, geralmente, ela nos quatro tamanhos. E quando ele começa a olhar a arara, ele fala assim, não, tem mais estampa do jeito que eu quero e sempre leva duas, três. Olha, que bom. Quer dizer que vocês estão bem diversificados, tá? Quer dizer que vocês agradam no geral. Voltando aqui com outras dicas. Liz, me conta aqui, eu tô com uma camisa listadinha aqui, masculina, de que eu acho os homens gostam muito desse tipo de camisa, é um Apollo. Eu chamo cor sim, cor não, como diz o outro, e acho que a gente podia falar um pouquinho, porque ela não é essas listas grandes não favorecem muito, né? Com certeza. Polos listradas, assim, eu quase não tenho tantas as vendas de polos. O pessoal não pede muito. Listradas, também. Listradas não. Tenho pouca tendência, poucas. E também tem aquela questão de listrado, barriguinha. Então a gente pega, sempre quando tem algum cliente que quer experimentar, que dá uma olhada, não ficou muito legal,
a sinceridade. Melhor você perder aquela venda do que você vender. Perder o cliente. A pessoa falar, não, ficou bom, experimentei, vou pra casa. Na hora gosta e depois não fica bem. Mas é aquela coisa, listra, a barriguinha fica saliente. Punk, como eu digo. Gente, uma diquinha aqui pra gente mostrar essa camiseta. Realmente é uma camiseta de marca, uma camiseta bonita, eu até acho bem bacana. Só que essas cores largas na horizontal, que são as listas deitadas, elas aumentam, elas te deixam maior, elas te deixam grande. Então, aqueles meninos que têm aquele calinho erótico, né, uma barriguinha meia salientinha, devem evitar. Não que, se você goste, ok, gente, tá feliz, era isso. Mas é uma modelagem, teoricamente, que não funciona muito porque ela realmente alarga. E pelo que a Liz e o Silvio falaram aqui, realmente os homens estão optando por na vertical, que funciona bem melhor. Com certeza. Ah, isso é bacana. E a base, aquela basiquinha, né? Então é melhor uma basiquinha do que a listra. Então, é que no frigir dos ovos, como eu digo, a lista, ela realmente enfeita, sabe? Então, assim, se você não tem um gosto muito apurado, ou não tem um estilo definido, talvez você olhe e ache bacana. Só que entre achar bacana e depois ficar bem no corpo, daí é outro passo. Sim. Que a gente não quer perder. Como tu disseste, não perde a venda pra não deixar o cliente insatisfeito, né? Sim. Em função. Mas tu tá aqui, tu indica, tu diz que não fica bem. Com certeza. Sempre tem aquela dica, não ficou bom, tá muito, ou ficou curto. Isso é o problema também, né? É aquela história, igual a camiseta, as camisetas, né? Ó, a manga, qual fica bem. Tem uns que às vezes também tá até mais fortinho, querem usar aquela manga mais apertada, mas não fica bem. Mexe o braço, não tá muito bom. Então tem aquela dica, sempre tem a dica. E com certeza, assim, tô tendo bastante cliente que sempre satisfeito e vem e fala, Liz, eu quero aquela camiseta que você falou que fica melhor pra mim. É mais coladinha, mais assim. Então, sempre tem aquela dica. E o pessoal tá gostando, tá vindo. Então, tamo aí, à disposição, a hora que quiser. Bacana. Olha aí, gente. Meninos, fica a dica. A Liz e o Silvio estão aqui na Invicto justamente pra ensinar ou pra dizer e colocar aquela modelagem que realmente fica melhor pro seu estilo. Sim. E pro seu corpite, porque os homens também têm que respeitar o corpite. Sim. Né? Tô com bastante cliente também que antigamente tava mais aquela. Ah, eu vim atrás da Polo, Liz. Vamos ver uma Polo? Vamos. Não mudava. Mas acaba vendo as estampas e acaba, ah, gostei da estampa. Eu falei, então vamos mudar pra estampa? Vamos pegar uma estampa mais basiquinha. Aí vai pra básica e agora estão indo na estampa e tá vindo e estão comprando estampas mais. Cada vez assim, vai mudando mais a estampa. Mas então o nosso carro-chefe aqui é estampa. Precisou? Olha aí, gente, bacana. A Liz é uma consultora nata. Gente, a experiência tá aí, a dica tá feita. Não veio pra cá, perdeu. Voltamos aqui pro Silvio. Silvio, me mostra essas camisetas com estampas. Como a Liz nos colocou, é o carro forte da loja, isso. É a tendência e é o que está se usando, o que o pessoal tem procurado mesmo. Vamos lá, Silvio. Essa aqui é uma camiseta da Efeito. A camiseta da Efeito, bastante gente do meio artístico utiliza, então o pessoal procura muito ela. Elas vêm com bastante estampa agressiva, né? Olha. Então, todas as coleções da Efeito, eu tenho ela aqui na loja, tá? São peças únicas, gente. Essa aqui mesmo é do lançamento, desse lançamento de agora, que é o 800, hashtag 800. Então, eu tenho essa camiseta aqui, toda a coleção hashtag 800, eu tenho ela aqui na loja. São peças únicas. Então, Efeito geralmente é peça agressiva. Tá? Que, igual essa aqui que nós estamos vendo. É uma vermelha que chama bastante atenção. É bem bonita. Pra quem gosta, né? Sim, pra quem gosta da. E quem não conhece, só colocando, gente, essa é uma das marcas boas que o Silvio tem aqui em termos de masculinos. E quem não conhece, venha conhecer, né, Silvio? Sim, venha conhecer. No Insta. Nossa, e no Facebook, a gente tem essa. Essa marquinha da camiseta, né? Essa sempre, é a marca Defeito. Sempre aparece. Se você reconhecer essa marca, você sabe que é uma camiseta Defeito. Sim. Né? E também temos, assim, menos estampa. O pessoal adora. Sem estampa nenhuma. Ó, eu não quero estampa. Fica assim. Claro, eu acho que sempre dá certo. Ah, Silvio, eu vou pra tal evento. Eu quero ir de camiseta, mas eu não quero estampa. Tá aqui a Medimato. Conhecida mundialmente.
uma camiseta bacana, eu tenho ela em todas as cores, tá? Então, quer dizer, sem muita estampa ou sem estampa nenhuma, eu tenho. Eu tenho a intermediária. Opa. Ó, uma camiseta da Mohawk, também vem da coleção Made in Mato, que ela trabalha com a Mohawk, é bem sertanejo e é Made in Mato. Olha aí, fica tá. A dica, gurizada, presta atenção, quem gosta de marca, quem gosta de efeito, né, que por bem ou por mal, no momento que você bota uma camiseta que tem um reconhecimento, você também tá fazendo estilo, né, Silvio? Claro, que a Mohawk, ela é uma camiseta da Made in Mato, ela é muito confortável e ela veste muito bem. E ela não tem uma estampa tão agressiva igual a da Efeito. Como a gente mostrou a anterior. Isso. E é uma camiseta super agradável, ó. Ela é um cinza. O toque, o malha gostosa. Isso. E ela é um cinza, assim, que dá pra você sair à noite, dá pra você sair de dia. É uma camiseta super confortável e eu tenho, desse modelo menos agressivo, eu tenho várias estampas diferentes, tá? E... Para todos os gostos. E sempre peça única. Eu nunca tenho várias peças repetidas. Não tenho peça repetida. O que pode acontecer, ela ter no P e ela ter no GG. Uhum. Tá? Porque eu acho que se o meu cliente ele vê no manequim, vê na vitrine, ah, Silvio, mas eu sou muito grande para essa peça. Tudo bem, vamos lá no... Na arara de peça grande ou na arara de peça pequena, que eu também vou ter ela. Claro, isso é uma opção bem bacana, né, gente? Porque a gente não vamos definir os estilos, mas cada pessoa é única e vai saber. Se você quer uma coisa mais agressiva, vamos para uma marca. Se você quer uma coisa mais clássica, uma coisa que chame menos atenção, vamos para essa opção que tu mostrou aqui. O importante é que você vem na Invictus e vai saber o que tá em alta, o que estão usando. A gente já falou das marcas, a gente já falou dos calções, a gente já falou da modelagem do pessoal aqui. Ah, eu já vi, depois vai passar no vídeo para vocês também. A gente tem as botas, a gente tem os sapatênis, chinelos. Então assim, ó, não tem como tu não gostares de alguma coisa aqui no Invictus. E até porque a gente tá com dois profissionais. A loja tá muito bacana, vocês estão vendo o layout aqui atrás de mim e da gente, né, no caso, para vocês virem conhecer a Invictus e saber da moda masculina. Aqui você é o cliente VIP. Pessoal, terminamos o nosso Moda e Comportamento hoje falando só de moda masculina. Foi um presente para eles, eu acho que ficou bem bacana. A gente vai se despedindo, agradecendo aqui a Liz pelas dicas. Ah, e eu sei que o teu cliente vai ser super bem tratado aqui. Com certeza. Gostei muito. Vou pedir pro Silvio dar os endereços aonde a gente encontra todas essas multimarcas que eles têm aqui e aonde a gente encontra vocês nas redes sociais. Ó, nós estamos na Avenida Porto Alegre, 1554. O Facebook ele é bem fácil de achar, ele é facebook.invictusoutletstore e o Instagram é @insta_invictus. Então, a gente vai botar escritinho pra vocês, porque eu não consegui decorar, né, Silvio? Mas, enfim, vou te agradecer pelas tuas dicas aqui, parabéns pela loja, tá muito bacana. Espero que os meninos tenham gostado, porque tá bacana mesmo, gente. Vem pra cá e curta essas dicas que a gente deu hoje. Olá, pessoal! Aqui ao vivo, depois do Moda e Comportamento, para fazer o sorteio da Invictus, a loja que nos presenteou com essa delicadeza, uma camiseta que a gente já mostrou e que vai ser sorteada agora. Eu estou aqui com os papeizinhos, tá? Vamos tirar ao vivo e a cores quem que é a vencedora do nosso sorteio da lembrancinha da loja Invictus. Já agradecendo, assim, pela cortesia e pelo empenho ao Silvio e para
Liz, que são os donos da Invictus, nos receberam muito bem, que foram super bacanas, e a gente está aqui com a vencedora, Wanda Batista de Souza. Gente, eu estou sem óculos. William, me ajuda aqui, só um pouquinho, vamos ver. Foi a Wanda... Rosileide? É, olha aqui, gente, deu uma confusãozinha aqui, entendeu? Rose Cleide é a nossa vencedora. Então, Rose Neide, desculpa aí, foi quem nos prestigiou e que nos clicou ali no Facebook, no nosso episódio ao vivo. Já agradecendo desde já todo o pessoal que nos curtiu. Hoje foi apenas uma lembrancinha e a gente vai trazer outras novidades. Pois então, nós vamos ter também uma reportagem sobre isso e vamos apresentar a vencedora aqui no próximo episódio. Próximo episódio não, gente. A gente dá uma avisadinha e conta para vocês quem foi a vencedora. Vamos mostrar ela aqui e vamos ver o presente que ela ganhou, a camiseta de novo. Desde já, obrigado e tá valendo o nosso próximo sorteio.